Toda Sampaio, forrozão pra chamegar, ao vivo. E DHS Gravações, gravando tudo. É feira de Mangai, meu camarada, é ao vivo. Pra começar a toada, eu falei Tadeu Bezerra, tem o Wesley, tem Michel, com eles não tem besteira, tem Jailton e tem Jailson, junta Evaldo Ferreira, ao vivo. Tem Júnior de Luizinho, Flávio, Júnior e Daniel, tem Riva e tem Dicinho, Belezinha e Nego Naldo, tem Fabinho e tem Novinho, esses são os caras da festa. Tem o Mauro de Vilina, Nego Beto e Flavinho, tem Naldinho de Nogueira e Neguinho de Demar, tem Branco de Oliva e DHS pra gravar. Tem Nágio, tem Henrique, que são filhos de pitulas, quando chegam numa festa eles tomam pinga pura. Tem Tony de Assis e Silvio Clécio pra disputa. Tem a Gazeta FM e as rádios da região, tem Léo Júnior, Carlos Júnior e Michele Guimarães, tem Chiquinho, Ivando e João Carlos na direção. E eu sou Doba Sampaio, forrozão pra chamegar, tem também Joãozinho Siqueira e a feira de Mangá, e todo sábado tem forró lá no salão do Betos Bar. Tem Pedras Soltas FM sempre pra comunicar, Aldete e Erisvan, Tom Lucena vai falar, Miguel Júnior e o Som Alves estão botando pra quebrar. Manuel do Correio, Didson e Fernandinha, tem Felipe, meu amigo, sempre foi cara bacana, Alziriana e Tassiana, que toca diz que me ama. Valeu as rádios da região, é todo Sampaio, forró pra chamegar, e DHS Gravações divulgando tudo. Léo Júnior.